descansar de novo. Ela andou 2 quarteirão e parou, galera. Primeiro passeio dela não deu tão bom. Vamos, Pandora. Tá cansada? Tá cansada? Então vamos. Descansou, né? Ela andou 1 quarteirão, 2 quarteirão e para. Ela entra no meio das pernas. Só uma bagunça só. Vamos? Vamos? Tá cansada? Então vem. Corre. Não trombar na minha perna. Ela passa de um lado pro outro. Até pra soltar a coleira, pra acertar a mão, porque ela troca o lado toda hora. Vem, Pandora. Vamos, Pandora. Lá tá cheio de mato. Lá tá cheio de mato pra você brincar. Vai na praça. Vamos. Lá tem muito mais mato. Vamos. Você vai ter que se acostumar com a coleira. Vem, vamos, vamos. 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 Vem. Vamos. Vamos, Pandora. Vem. Olha o cachorrinho. Vamos lá ver ele. Vem. Olha lá o cachorrinho. Só chega perto. Ela só faz amizade só, mas ela é meio doida. Ela fica animada demais. Vamos, Pandora. Falou, boa. Vem, Pandora. Vem, Pandora. Chegando, Pandora. Vem. Que bagunça que você faz, hein? Olha. Que bagunça. Você vai derrubar eu. Vamos. Vamos. Fica de um lado só. Calma, Pandora. Anda, Pandora. Vem. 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 Você fica traçando na perna, Pandora. Vamos, Pandora. Vamos. Vamos. Vem. Eu sei que você tá com saudade de mim, né? Eu trabalho a semana inteira e daí eu só vejo você de sábado, domingo. Eu sei que você tá com saudade. Mas você fica com a sua mamãe, né? Vai, vem. Agora vem certinho. Rédea curta pra você. Vem. Vamos lá na praça, Pandora. Aqui, ó, Pandora. Olha que lugar legal. Chegando.
Vem, eu vou soltar você no mato aqui, ó. Chegamos! Eba! Chegamos! Chegamos! Pulando no pai, né, Pandora? Bagunceira. Pulou no pai, bagunceira. Vem brincar no mato. Vem. Então fala tchau pra galera. Tchau, né, Pandora?